Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo está tudo bem, graças a Deus. Quem for novo aí, que gostaram desse vídeo, corre, já se inscreve e deixa aquele super like. Hoje meu vídeo vai ser bem diferente aqui, vai ser narrado. Só assim é bom que eu vou estar conversando aqui com vocês. Como vocês já estão vendo aí, eu estou lavando com escova e sabão em barra caseiro. É bom que as roupas aqui não tenham aquela sujeira pesada. Aí só basta dar uma esfregadinha bem levinha que já está limpa, já está bem boa. Eu gosto de lavar roupa na mão porque ao mesmo tempo a gente distrai. Nesse momento a gente pensa em tantas coisas que o tempo passa, a gente termina de lavar as roupas sem perceber. Aí, com um serviço desse, a gente cansa. Mas não dá para fugir dele também, não, né? Porque qual serviço hoje em dia que não cansa, né? Aí também não é todas roupas que eu passo escova, né? Aí só passo um sabãozinho, dou esfregadinha na mão também. Aí só é as roupas jeans, né? Que eu passo escova. Então, aquelas que tem um pano mais grosso. Como essa sainha aí. Eu passei um sabãozinho, dou uma esfregadinha. Essas roupas aqui, agora eu vou estar enxaguando, né? Que eu fui lavando e colocando desse lado, enxaguar. E tem outras roupas aqui também que eu já coloquei aqui no amaciante para deixar um cheirinho gostoso e deixar as roupas macias também. Agora eu vou enxaguar. Aí eu estendi uma boa parte aqui das roupas, aí vou voltar para lavar mais roupa. Estou aqui agora dando uma refogada nesse repolho. Fiquei muito tempo lavando roupa, que não deu nem para mostrar passo a passo do almoço. Mas aí eu já fiz esse feijão farofado aqui, ó. Um arrozinho com cenoura. E aqui tem uma mandioca com carne. Fiquem todos com Deus e tchau, tchau.